sexta-feira, dia 2 de junho de 2023, para o início da programação da rodada dupla do Hybrid Jakarta da Fórmula E, 10ª e 11ª etapas do campeonato. Este treino livre que nós vamos exibir em seguida, ele é oficialmente parte da programação da 10ª etapa do campeonato. Vamos atravessar juntos pelo Grande Prêmio no YouTube e no Kauai as madrugadas de sexta para sábado e sábado para domingo. O primeiro treino livre é sempre deslocado do restante da programação do fim de semana. E a sequência com o segundo treino livre, classificação e corrida, ela vai sempre das 10 da noite até por volta das 6 horas da manhã, tanto de sexta para sábado, quanto de sábado para domingo. Então estamos entrando no ar e em menos de 24 horas voltaremos já na noite desta sexta-feira. Imagens aí de Jakarta, capital da Indonésia, principal, maior cidade da Indonésia. Eu sou o Jefferson Kern. Estou com o Pedro Henrique Marum e com o JP Nascimento. Vamos acionar aí os nossos comentaristas para saber o que de melhor nós podemos esperar deste fim de semana do show mais inovador do automobilismo, começando com o JP Nascimento e a expectativa para mais uma rodada dupla da Fórmula E, um circuito que os pilotos já conhecem e que o calor será talvez o mais temido adversário. Tudo bem com você, JP? Bom dia! Bom dia, Jefferson! Bom dia, Marum! Bom dia a todos que acompanham o Grande Prêmio e mais uma transmissão de Fórmula E. Primeira rodada dupla da história da categoria em Jakarta, lugar em que ela estreou no ano passado, com vitória de Mitch Evans. E como você disse, o calor, Jefferson, vai ser um ingrediente, vai ser um protagonista aí ao longo do fim de semana, porque essa corrida está sendo considerada aí uma das mais exigentes, fisicamente falando, de toda a história da categoria, devido às altas temperaturas e à alta umidade do ar, que faz a temperatura ali dentro do cockpit chegar na sensação térmica, passar da casa dos 40 graus. Os pilotos treinam, inclusive, em saunas, para se preparar para uma rodada que promete ser muito desafiadora. Pedro Henrique Marum, uma rodada que vem num momento em que a briga pelo campeonato fica cada vez mais afunilada. Tudo bem com você, Marum? Bom dia, Jefferson, JP, todo mundo que está com a gente nesse começo de manhã de sexta-feira. O campeonato vai ficando afunilado, tem novidade para o líder da Fórmula E. Tem novidades no campeonato de maneira geral, tem muita coisa para falar sobre a Indonésia, sobre Jakarta, mas não tem como fugir do que falou o JP. A temperatura, o ambiente, o calor, a umidade, até a possibilidade de chuva serão fatores preponderantes no que vai acontecer nesses próximos dois dias. Imagens, esse não é o negresco gato do Pedro Henrique Marum, mas é um simpático gato que está aí como um dos símbolos da Indonésia, o país que recebe esta rodada dupla do EPRI de Jakarta. Você participa conosco na hashtag Fórmula E no GP, também nas nossas caixas de comentários, transmissão levada ao vivo de forma simultânea no Kauai e no YouTube. Essa questão do calor é realmente o grande assunto do fim de semana, mas tem muita coisa acontecendo. O JP destacava aqui, enquanto a gente conversava antes de entrar no ar, que esta, por exemplo, será uma prova em que teremos durações diferentes na prova de sábado e na prova de domingo, números diferentes de volta em cada corrida do fim de semana, JP. Exatamente, Jefferson. A Fórmula E alterou aí pela primeira vez nessa era de terceira geração, vai fazer duas corridas com durações de voltas diferentes, justamente para gerar entretenimentos diferentes, gerar cenários diferentes nos dois dias. Enquanto no primeiro dia uma corrida de 36 voltas propicia os pilotos a acelerarem o máximo possível, no dia seguinte é esperado a volta daquela pack race com a necessidade de gerenciar energia. We'll be right back.
A vinheta com a abertura oficial da Fórmula E, sinal internacional no ar para a primeira atividade do fim de semana da 10ª e 11ª etapas do campeonato EPRI de Jakarta, capital da Indonésia. Circuito em que a Fórmula E estreou no ano passado com uma rodada simples e neste ano vai ter rodada dupla, uma programação diferente para este EPRI de Jakarta, mais uma incursão da Fórmula E em território asiático. Muito bom dia, você está conosco, você está comigo, Jefferson Kern, mais o JP Nascimento e o Pedro Henrique Marum. EPRI de Jakarta da Fórmula E, rodada dupla que representa a 10ª e 11ª etapas do campeonato em 2023. Hashtag Fórmula E no GP, neste comecinho de manhã de sexta-feira, para você conversar, interagir conosco, postar a sua opinião. Aí está o calendário da Fórmula E. A última etapa disputada no dia 6 de maio em Mônaco. Uma prova que foi recheada de ultrapassagens para estarrecimento geral, já que Mônaco é um circuito conhecido pela ausência de ultrapassagens, especialmente nas provas da Fórmula 1, como nós vimos no fim de semana passado. A prova da Fórmula E foi uma corridaça. Aí está Roberto Meri, piloto espanhol, que é uma das novidades do fim de semana, substituindo o Oliver Rowland na equipe Mahindra, e o alemão David Beckmann substituindo ao compatriota André Lotterer na equipe Andretti. O Oliver Rowland está fora da Mahindra a partir desta rodada e o David Beckmann substitui pontualmente ao Lotterer, que neste fim de semana participa dos treinos para as 24 horas de Le Mans. Programação em Le Mans também começando de maneira antecipada, já que efetivamente a prova será no próximo fim de semana, dias 10 e 11 de junho. O campeonato é liderado pelo Nick Cassidy, com 20 pontos de vantagem para o Pascal Wehrlein e 25 de frente para Jake Dennis. Mitch Evans e Jean-Éric Bernier também bem posicionados na disputa pelo campeonato, quando nós vamos abrir a contagem regressiva com as últimas 7 corridas de 2023. 15ª posição para Lucas de Grassi, 18º lugar para o Sérgio Sete Câmara, são os representantes brasileiros no Campeonato Mundial da Fórmula E, temporada 2023. A liderança entre as equipes é da Envision, seguida pela Porsche, Jaguar, Andretti e DS Penske, que são as equipes que ultrapassaram a barreira dos 100 pontos depois de 9 etapas disputadas nesta atual temporada do Campeonato da Fórmula E. Uma olhadinha no circuito. O circuito de Jakarta, que recebe a 10ª e 11ª etapas. Você vê aí o visual da pista, que tem 2.370 metros e um total de 18 curvas. Passando aí pelo circuito de Jakarta, que é o mesmo da temporada passada, quando a cidade capital da Indonésia, maior cidade daquela região sudeste da Ásia, fez a sua estreia no campeonato da Fórmula E. Ativação do modo de ataque, que também tem novidades para esta etapa, é na curva de número 16. Pode ser um momento para a gente falar isso com o Pedro Henrique Marum, as novidades da ativação do modo de ataque. Enquanto nós temos aí 32 graus a temperatura ambiente, muito provavelmente na sombra, e 66% de umidade, a coisa não está fácil. E os pilotos vão ter que lidar, além do calor, com essa mudança no modo de ataque para a rodada deste fim de semana, Marum. É uma mudança sempre a se considerar. O pessoal certamente desceu a mão nessa simulação, trabalhando nas respectivas fábricas. Creio que é uma curva melhor ajustada para o que tem sido feito nessa temporada, né? Para o tipo de curva onde o modo ataque tem sido ativado nessa temporada. Então acho que é uma mudança na direção correta para ter uniformidade na ativação do modo ataque na Fórmula E. A preocupação maior nesse momento, como você falou, Jefferson, sensação térmica é de 37 graus, mais ou menos, com a temperatura de 32. Imagina quanto está dentro do cockpit, ainda mais com essa umidade. Começa o treino, começa o fim de semana do EPRI de Jakarta da Fórmula E. JP, só para pontuar,
serão 8 minutos de ativação obrigatória do modo de ataque em cada corrida, é isso? Exatamente, e os pilotos, as equipes vão trabalhando em torno da estratégia que vai ser usada na ativação desses modos de ataque. A Fórmula E vai estrear até um gráfico novo de modo de ataque nessa etapa em Jakarta, em que ela vai mostrar isso, a gente só vai ver durante a corrida, vai ser uma extensão, né, daquele gráfico que a gente já vê na classificação, e vai mostrar quanto os pilotos que estão atrás do próximo a ativar o modo ataque, o quanto eles têm a ganhar com isso, quantas posições eles vão ganhar. A Fórmula E vai alterando aí a forma de mostrar a corrida para o público, para deixar cada vez mais claro o que está acontecendo na pista. Você viu aí os pilotos passando exatamente pela área externa da curva 16, ali é que será ativado o modo ataque nas duas corridas deste fim de semana. Aí está o Mitch Evans, pela bandeira amarela sempre de verificação de procedimentos por parte da direção de prova, que é praxe nos inícios de treino. O modo ataque que vai ter ativações aí de 6 mais 2 minutos para fechar os 8 de uso obrigatório em cada corrida, ou então duas ativações, cada uma com 4 minutos, assim que vai funcionar em cada uma das provas desta rodada dupla do EPRIX de Jakarta. Hashtag Fórmula E no GP, você participa também nas caixas de comentários conosco dessa transmissão que vai ao ar simultaneamente pelo YouTube e pelo aplicativo Kawai, as páginas do Grande Prêmio em cada uma destas plataformas. Bandeira verde, pista liberada, treino em andamento. Mais uma vez, 27 minutos restando para o fim da primeira sessão. E a pista está empoeirada uma barbaridade, hein, Marum? Olha aí. É, uma pista dessas que está à beira-mar, né? Está pertinho ali do Mar de Java. Não é usada sempre, então é normal que tenha muita poeira, muita areia de praia que vem voando. Isso costuma acontecer. E aí a gente no começo vê que está muito mesmo. Está além do que a gente normalmente costuma enxergar em categorias de nível internacional, onde as pistas, por mais que fiquem empoeiradas, não dão tão na visão das imagens de TV, né? Me lembro que isso aconteceu com a Fórmula E na Arábia Saudita na primeira corrida, depois nas outras não aconteceu. Mas a beira-mar não tem jeito, funciona assim. Dan Ticton e Sérgio Sete Câmara nesse momento no topo da tabela de tempos, enquanto a gente acompanha aí a tentativa do Mitch Evans, vencedor da única corrida em Jakarta em 2022. Uma corrida especial aí para a equipe DS Penske, que vamos ter neste fim de semana a 100ª prova da DS na Fórmula E. DS, que é a fornecedora do trem de força utilizado pela equipe chefiada pelo Jay Penske. Estamos com 5 minutos de bandeira verde acompanhando aí a volta do Mitch Evans. Vamos ver aí uma das grandes forças da categoria, um dos primeiros a completar uma volta rápida. E vamos ver o que acontece aí com seu companheiro de equipe, o Sunbird. Escapadinha aí do Sunbird me chamou a atenção na imagem. O formato das zebras, né, que é característico da Fórmula E, enquanto a gente vê o James Barclay, que é o chefe da equipe Jaguar, mas são detalhes aí que chamam a atenção. Você vê aí nessa imagem a zebra, é bem diferente daquela que a gente está acostumado nos circuitos permanentes do automobilismo, JP. É sim, Jefferson, uma zebra bastante agressiva também, né? A gente viu a presença dessas zebras aqui também no EP de São Paulo. A gente teve a oportunidade de dar lá um passeio pela pista e observar, né, como que os pilotos realmente atacam as zebras durante essas corridas. E enfim, ela gera ali uma
uma possibilidade, várias possibilidades, na verdade, de fazer a curva. A gente viu isso muito bem em Berlim, né, por exemplo, muitas opções de tangência diferentes ao longo de algumas curvas, e o circuito de Jakarta também oferece essa possibilidade. É um circuito curto, por isso que a gente vai ter até uma corrida, duas corridas com um número relativamente grande de voltas, né, 36 e 38. É uma pista bastante exigente, né, aí para todos esses pilotos da Fórmula E. Jean-Éric Vergne, por enquanto, mais rápido, seguido do Jake Dennis, mas tem mudança com o Dan Ticktum, aparecendo mais uma vez muito bem com o carro da equipe New. E o rádio aí com o Antônio Félix da Costa, hein, Marum? Não consegui entender exatamente o que a Porsche conversou com o da Costa, mas vão se ajustando para entender esse carro. Há uma preocupação importante da Porsche, que faz muito sentido nessa pista, de como os freios da Porsche vão se comportar, porque os freios têm sido uma questão da Porsche na temporada, né? A Porsche não conseguiu ajustar os freios, sobretudo para ritmo de classificação. Esses softwares não comportaram ainda a velocidade máxima do carro. E a partir do momento que o campeonato começou a embolar em ritmo de corrida, a Porsche começou a não recuperar tão bem quanto a Jaguar, por exemplo, ela perdeu espaço, e muito disso está no software dos freios. Não apenas isso, mas muito nisso também. O Dan Ticktum tem crescido no campeonato, e olha, Jefferson, estou para te falar que vejo numa situação diferente, como é Jakarta, pela temperatura, pelo ambiente e tal, como candidato a, de repente, furar Jaguar e Porsche na briga pela vitória. Olha só, análise ousada do Marum aí, JP. Você acha que chega tanto aí o pessoal da equipe New, que tem enfrentado dificuldades ao longo de todo o campeonato, apesar de boas performances, sobretudo do Dan Ticktum? Bom, a questão é que o EP de Jakarta, ele realmente oferece um cenário bastante diferente das outras corridas, né? Pelo calor, pela exigência física, e todos esses ingredientes acabam entrando aí numa conta que, no final das contas, concordo com o Marum, pode sim gerar um vencedor completamente inesperado, uma situação bastante diferente. As corridas da Fórmula E têm apresentado isso. A gente viu uma primeira fila composta por dois carros da Abt Cupra em Berlim, depois a gente viu uma largada com os três primeiros carros com motores Nissan e Mônaco. Então é uma categoria que, principalmente devido ao equilíbrio desse grid, muda bastante de acordo com as circunstâncias, e principalmente um fim de semana tão atípico como esse na Indonésia. Liderança nesse momento do Pascal Wehrlein, seguido do Jake Dennis, dois carros com powertrains da Porsche. Depois de Jean-Éric Vergne, Eduardo Mortara e Jake Hughes. Vamos ver aí o replay. Travada aí do carro da Mahindra. Fiquei na dúvida, confesso, se foi o Roberto Meri ou o Lucas de Graça. Aliás, o porquê dessa opção pelo Roberto Meri? Chamar o Marum aí, já que nós ouvimos agora há pouco o JP. O porquê da saída do Oliver Holland e da entrada do Roberto Meri nesse segundo carro da Mahindra, hein, Marum? Olha, o Roberto Meri, ele não é a opção A da Mahindra. Na verdade, vamos falar do Roland primeiro. O Oliver Roland vinha tirando bastante até do carro, de um carro problemático, de um pacote problemático da Mahindra. Vinha tirando até mais do que o Lucas de Grassi nas últimas etapas, sobretudo em ritmo de corrida. Não fazia sentido para ele seguir dando murro em ponta de faca, trabalhando com o carro. Olha o Merri Rádio. Essa Mahindra dando alguns ajustes aí para ele reconectar o carro, por isso ele está andando bem lento na pista, provavelmente alguma questão de software. Então o Rowland não estava conseguindo, ele entendia que tinha nível e tinha rendimento para andar brigando pelas primeiras posições, o carro não oferecia isso e aparentemente não oferece chance disso a curto prazo, pelo menos até o fim do ano. Ele não queria continuar, a Mahindra também não queria continuar com um piloto que não previa a sua continuidade por bastante tempo por lá, queria adiantar alguma mudança. O desejo da Mahindra era contar, ela não fez queixo duro, no fim das contas, para liberar o Rowland. Foi ali, as duas partes queriam se livrar uma da outra.
a Mahindra queria contar com o piloto indiano. Ela nunca teve um piloto indiano em seus quadros, com o Ian Daruvala, que é piloto da Fórmula 2. E por isso, porque tem Fórmula 2 na Espanha nesse fim de semana, ele não conseguiu se desvencilhar desse acordo. A Mahindra acabou indo no Roberto Merri, que estava disponível, que andou nos testes de novatos como o Daruvala. Olha aí o carro lento na pista ainda. Então o Merri acabou sendo a opção, mas ele não era a opção. Não era a opção A, ele era a opção B, foi a opção possível. É simplesmente estacionado o carro do Robin Fries, da equipe Abbott Cupra, no meio da pista. Gerou até uma bandeira amarela, mas pelo jeito conseguindo movimentar seu carro o nobre piloto holandês. Estavam falando aí de equipes talvez improváveis surgindo como candidatas à vitória em Jakarta. Olha a dobradinha nesse momento do treino livre da Maserati, com Maximilian Ginter à frente do Eduardo Mortara. O Mortara JP, que foi um dos grandes nomes da corrida do ano passado, teve uma briga tripla pela vitória com o Mitch Evans, o Jean-Éric Vergne e o próprio Mortara, que foi o grande show da corrida. Será que dá para botar o Mortara já no hall de favoritos ou até de principais azarões para esse fim de semana em Jakarta? Olha, a possibilidade existe. A Maserati tem carro para brigar. A gente vê aí, inclusive, o chefe da equipe, o James Rossiter, que deu um puxão de orelha nos pilotos recentemente. A Maserati tem carro, não é realmente o conjunto mais potente da categoria nesse momento, mas sofre, vem sofrendo com erros, né, dos seus pilotos, erros de pilotagem mesmo, de acidentes ou batidas. Em Mônaco, mais uma vez, né, a gente teve uma corrida complicada para o Maximilian Ginter, que lidera aí a sessão, mas também, ao mesmo tempo, né, o alemão foi ao pódio em Berlim, então já vem dando mostras de que a equipe vem se recuperando na temporada. Como a gente disse, né, numa corrida com tantos ingredientes extra, uma corrida que os pilotos estão tratando como talvez a mais exigente fisicamente da história da Fórmula E, é sempre possível que a gente veja assim um azarão ou uma possibilidade aí de fora, né, daquele grupinho principal que atualmente na Fórmula E tem sido composto por pilotos da Jaguar. Aí o Pascal Wehrlein nos boxes da Porsche. Wehrlein, o sexto colocado no momento. Será que tem fôlego ainda, Maru? O Wehrlein, para reconquistar a liderança do campeonato, tem deixado a desejar, ele junto com a Porsche, como a gente falava anteriormente, nessas últimas etapas, o que acabou implicando na perda de liderança do campeonato, tanto da Porsche entre as equipes, quanto do Wehrlein entre os pilotos. Vamos ouvir aí o rádio do Cassidy. And front slip control active turn 7. Vem com o rádio, depois vamos de Wehrlein, Maru. Envision dando alguns direcionamentos de teste, é aquela coisa tradicional de treino livre, falando como ele pode atuar em alguns momentos, algumas partes da pista. Aliás, o Nick Cassidy, depois a gente fala disso com mais detalhes, mas tem um novo engenheiro de corridas. Esse camarada conversando com ele aí agora é um engenheiro diferente de todas as corridas antes de Jakarta. O Wehrlein, quando a gente olhar para o campeonato em retrospectiva, do fim para o que ele foi, para a história que ele contou, a gente vai saber de verdade, né, o fim das contas, como essa história se desenhou. Mas, olhando nesse momento, a impressão que dá é que o rendimento do Wehrlein nas corridas, quando ele já não dominava mais, nas corridas, sobretudo pós Hyderabad, foram muito de resistência. Resistir para conquistar pontos, para fazer o que dava e se manter na briga. Mas a gente já via um Antônio Félix da Costa mais brilhante, tirando mais rendimento mesmo, conseguindo maiores voos com o carro da Porsche. E nesse momento, especialmente, a sensação no recorte de agora é de um Wehrlein um pouco entregue. Uma Porsche que não mostra solução, que não mostra resposta, e de um Wehrlein que não consegue render como consegue o Antônio Félix da Costa, que demorou um pouquinho mais porque era novato na equipe no começo do ano, mas agora tira mais do que o piloto alemão. De novo, a história a valer no momento em que o Jake Hughes faz o teste aí do modo ataque, a gente vai saber contar lá atrás olhando em retrospectiva, mas a fotografia do momento dá a indicar isso.
Aí está Ian James, chefe da equipe McLaren na Fórmula E, Jake Hughes nesse momento o sétimo mais rápido e seu companheiro de equipe, o alemão René Haas, o 15º. Jean-Éric Vergne no topo da tabela de tempos, seguido de Maximilian Ginter, que eu vi com o menino Sacha Fenetraz da equipe Nissan. Vamos ver. Perdeu um ponto de freada, quase deu uma traulitada no carro da Mahindra, que vinha fazendo o tangenciamento mais aberto da curva à frente dele. E aí o Buemi apareceu lento e o Sacha aparecendo exatamente no meio do carro da Envision e do carro da Mahindra. Naquela situação destacada pela transmissão global da Fórmula E. Boxes da equipe Jaguar, nesse momento Sunburden em 17º, Mitch Evans em 18º e o Verlaine voltando à pista, fazendo o melhor tempo. A gente falava dele, é um fim de semana que requer reação por parte do pessoal da Porsche, depois da perda de liderança entre as equipes e também entre os pilotos. Aí está Jake Dennis, piloto da Andretti, também perdeu o fôlego nas últimas provas. E já que estamos falando de Andretti, podemos falar aí da outra novidade do grid, JP Nascimento. O David Beckmann, piloto alemão, no lugar do compatriota André Lotterer. Nesta etapa, já que o Lotterer está concentrado nos treinos das 24 horas de Le Mans, que começam já neste fim de semana, uma semana antes da corrida em si. É, o David Beckmann, Jefferson, foi escolhido pela Andretti. Ele é reserva da Porsche, atua como reserva da Porsche, já foi inclusive reserva da própria Andretti. David Beckmann, que andou no teste de novatos, chegou na nona colocação, teste de novatos liderado aí, inclusive, pelo brasileiro Felipe Drugovich. E assim como o Roberto Merri na Mahindra, ele também não era a primeira opção da equipe, né? Como explicou o Marum, a Andretti também almejava ter um piloto atualmente na Fórmula 2, que seria o Zane Maloney, mas por estar envolvido na disputa da etapa da Espanha, não teve como fechar esse acordo. Então a Andretti foi em direção ali ao David Beckmann. Andretti e a Porsche possuem uma parceria técnica, a Porsche fornece inclusive os motores da Andretti, elas compartilham também, entre outros aspectos, os pilotos reservas. Então o David Beckmann faz aí a sua estreia pela categoria, depois de participar do teste de novatos, naquele que eu vejo como pontapé inicial para uma renovação nesse grid da Fórmula E, que é bastante composto por pilotos mais experientes. E aí está exatamente ele, o David Beckmann, que teve passagem recente pela Fórmula 2, ficou sem emprego. Os planos B da Fórmula E neste fim de semana, o David Beckmann e o Roberto Merri escalados aí no impedimento das contratações do Zane Maloney e do Yehan Daruvala por parte das equipes que necessitaram de pilotos, a Andretti e também a equipe Mahindra, que é a equipe do brasileiro Lucas de Grassi. Verlaine, Vergne, Dennis, Bird e Dan Ticktum, os cinco primeiros colocados. Aliás, os seis primeiros colocados são de seis equipes diferentes: Porsche, Penske, Andretti, Jaguar, New e Maserati, prometendo muito equilíbrio esse fim de semana da Fórmula 1 em Jakarta, mesmo sendo uma pista já conhecida, mas pelos desafios do calor, por ser a primeira prova do carro da geração 3 e com alguns atrativos como o número de voltas diferentes em cada uma das corridas e o modo ataque com um número maior de minutos para ser utilizado. É uma corrida, é um fim de semana que realmente vai prometendo bastante. Aí está a alusão à centésima prova da DS na Fórmula E, estampado na fuselagem dos carros da equipe Penske. E aí o Sérgio Sete Câmara, Marum, uma temporada de muitas dificuldades para o Sérgio Sete Câmara, quem sabe, se realmente se confirmar esse cenário de granada sem pino no EPRI de Jakarta, pode ser aí uma prova, uma das melhores para o brasileiro nessa temporada, ou você não apostaria nisso? Eu creio que pode ser, sim. O Sérgio Sete Câmara precisa de um fim de semana limpo, de um fim de semana onde ele consiga juntar bons momentos que ele consegue amealhar ao longo da temporada, mas sempre em partes diferentes. Então,
Em Mônaco, por exemplo, ele faz uma classificação muito boa. Mas aí larga mal, perde posição, fica no meio da confusão, acaba depois tomando uma pancada. Aconteceu em outros momentos do campeonato, onde ele não consegue dosar a energia, tem dificuldade de gerenciar a energia, que é uma dificuldade não só dele, mas da Nil de maneira geral. Em outros momentos a classificação não era boa, mas a corrida ele conseguiu buscar recuperação, conseguiu marcar bons pontos, mas nunca essa sequência se dá no mesmo fim de semana, na mesma etapa. Então, se isso acontecer na Indonésia, ele tem boas, pelo menos auspícios de brigar mais acima. Acho que a Nil dá essa condição nessa pista e a Nil vem crescendo no campeonato. Sérgio Sete Câmara, nesse momento, na 12ª colocação, duas posições atrás do seu companheiro de equipe, o Dan Ticktum, que aparece aí em destaque no vídeo. Quando estamos já entrando na reta final desta primeira atividade do fim de semana, o primeiro treino livre, 8 minutos restando para o término desta atividade de pista. Pascal Wehrlein, Jake Dennis e agora o Sacha Penetraz, aparecendo na terceira colocação na tabela dos mais rápidos, e a Mahindra penando lá atrás. As suas últimas posições são da equipe indiana, com o Lucas de Grassi e com o Roberto Merri, piloto espanhol, que substitui nessa etapa ao Oliver Roland. Vamos ver aí o que aconteceu com o Sete Câmara. Esfregadinha no lado interno e depois saiu traseirando, saiu fazendo drift na sequência da curva, o piloto mineiro do carro número 3. Muita gente escorregando, né, o Jefferson? Diga lá, Maru. Muita gente escorregando pela pista, fruto também daquilo que a gente observou lá no começo da sessão. Muita poeira, uma pista que certamente não está pronta ainda para carros de corrida, vai estar em melhores condições ao longo do sábado. Mas nesse momento ainda não dá, não entrega essas condições, e a gente vê muita gente traseirando, saindo com o lado inteiro do carro ou saindo mais de frente, muita gente escorregando pela pista. E esse gráfico aí que está sendo mostrado agora durante a volta do verme? O Jefferson, esse gráfico é mais uma estreia da Fórmula E para a EP de Jakarta. Como eu tinha dito, a gente vai ter um gráfico novo em relação ao modo de ataque, e esse aí é para mostrar a telemetria do carro, para fazer uma comparação entre os carros. Quando a luz aparecer na parte frontal do carro, indicada em azul, significa a aceleração realmente que o piloto está fazendo naquele momento. A luz verde que aparece na parte de trás, a gente está vendo a repetição de um dos erros ali de um dos carros da Nissan. Mas, voltando à explicação, né, quando a luz aparece na cor verde, na parte de trás do carro, ela indica a regeneração de energia que o piloto está fazendo, que pode variar ali de 0 a 100%. E, por fim, quando a luz aparecer nas cores laranja ou vermelha, claro, principalmente ali na roda dianteira, indica a força de frenagem que esses pilotos estão fazendo. Esse é um gráfico que está sendo utilizado pela Fórmula E pela primeira vez nesse atual formato, e é um teste aí da categoria para ficar para as próximas, e a Fórmula E já avisou que vai surgindo com novos gráficos ao longo da temporada. Olha, muito interessante. Então, a parte traseira, quando acende a luz na direção da parte traseira do carro, indica que naquele momento o cara está regenerando energia, JP, é isso? Exatamente, é uma luz verde, ela vai se deslocando, né, da parte traseira do carro em direção à parte frontal, em direção ali à metade. Ela para ali na metade do carro e ela começa na cor verde, vai chegando no final ali na cor azul. Isso indica que o piloto está regenerando energia naquele momento. Quanto mais tempo essa luz verde ficar acesa, mais energia esse piloto está recuperando, né, na bateria. Olha a Maserati aí aparecendo de novo, finalzinho do treino, 5 minutos para o encerramento da sessão. Maximilian Ginter, agora o mais rápido, seguido pelo Eduardo Mortara. Depois Werner Wehrlein e olha o Nico Miller colocando o carro da Abet Cupra na quinta, agora a sexta colocação, porque o Van Dorn foi lá para frente. Será que a Abet tem bala na cartucheira para tentar brigar em circunstâncias normais, sem depender da chuva, em posições mais nobres no pelotão, ô Marum?
Ainda é difícil de acreditar nisso, né? Pelo menos por hora, é difícil acreditar ainda que tem essa possibilidade pelos lados da APT. Mas é importante avaliar um crescimento no rendimento ao longo do campeonato. Há muito se botava fichas no Robin Frains. O Frains perdeu um pedaço do campeonato por lesão, voltou. Tem tido momentos, mas o Nico Miller tem feito uma temporada bastante honesta dentro das possibilidades da equipe também. Então, quando você tem dois pilotos que conseguem tirar, que conseguem fazer o carro render na melhor das suas habilidades, isso naturalmente é numa categoria como a Fórmula E, né, que é de software, de desenvolvimento, né, onde você não gasta mundos e fundos de dinheiro ao longo de um ano, como acontece na Fórmula E, por exemplo, com atualizações e tal. Isso diz muito, isso traz a equipe mais para a realidade da competição, e acho que isso está acontecendo, é algo que está em curso com a APT nesse momento, mas brigar lá em cima ainda é difícil. Apareceu pouco nas câmeras aí neste primeiro treino livre do fim de semana foi o Nick Cassidy, né? Teve em alguns momentos, foi mostrado, mas não frequentou as primeiras posições e não teve um grande destaque das imagens. O piloto que é o líder do campeonato da Fórmula E, aliás, uma participação até discreta aqui também da equipe líder do campeonato, a Envision, que além do Cassidy tem o suíço Sebastien Buemi como seu piloto. Boxes aí da McLaren, esse é o carro do René Haas, nono colocado até aqui na sessão. Estamos nos últimos minutos desta primeira sessão do fim de semana. Aí Jake Dennis, 11º colocado, piloto da equipe Andretti, também perdeu um pouco de fôlego com a evolução do campeonato no que tange a briga pelo título. De graça reagiu um pouquinho, saiu da lanterna que dividia com o Roberto Merri para o 16º lugar, logo à frente do Sérgio Sete Câmara. Os brasileiros na temporada 2023 da Fórmula E. Melhorou o Jake Dennis, foi lá para a 4ª colocação, o piloto britânico da equipe Andretti. Play aí do trabalho do Jake Dennis passando perto do muro nesses instantes finais da primeira sessão do fim de semana. Menos de 2 minutos para zerar o cronômetro. Você que está aqui conosco, estaremos juntos a partir das 10 da noite desta sexta-feira. Pois é, o dia está começando, mas olha, para quem está acordando agora, dê um jeito de cochilar aí no fim da tarde, depois do expediente ou até na madrugada, porque nós vamos ter o primeiro treino livre, ou melhor, o segundo treino livre do fim de semana a partir das 10 da noite, e a programação segue na madrugada com a classificação e a transmissão da primeira corrida às 4h30 da manhã. Primeira corrida do fim de semana às 4h30 da manhã, da sexta-feira para o sábado. Então vai ser uma madrugada muito movimentada. Você fique ligado conosco nos canais Grande Prêmio, no YouTube e também no Kauai. Bonito esse som aí do áudio ambiente ao fundo captado pelas câmeras. Vai lá. Agora deu para ver, deu para ouvir melhor o Mitch Evans falando com a Jaguar. Na verdade, ele deu uma cobrada, mas ele estava relatando um problema, né? Falando que o carro tá bagunçado. Ele falou: "Olha, okay, we can keep pushing and do one more lap. Go mod one, energy save, mod one, energy save, and X-ray one when you can." Agora é Andretti falando. Andretti falando com o Beckman, falando para ele continuar no modo 1, forçando o carro, mas em modo de poupar energia, de gerenciamento de energia. Mas o Evans falou, usou a expressão all over the place, né? O carro está meio bagunçado, ainda está meio incerto. O começo de fim de semana não está sendo fácil aí para o Mitch Evans. Quadriculada, treino sendo encerrado, por enquanto dobradinha da Maserati com Mortara e Ginter lá na frente, vamos ver. Acompanhando aí as últimas voltas desta sessão, vamos ver aí se a Maserati confirma esta dobradinha até aqui, um tanto quanto auspiciosa para a equipe
de origem monegasca, apesar de levar o nome Maserati, e agora uma inversão com o Maximilian Ginter sendo ainda mais rápido que Eduardo Mortara no final, vai para a liderança da tabela de tempos, o Ginter nesse finalzinho. Vamos ver aí o Van Dorn, terceiro na sessão até aqui. Para completar também a sua última tentativa, o belga, que é o atual campeão mundial da Fórmula E, sete câmara ali no meio do bolo, 11º lugar para ele, fecha o Van Dorn, e não consegue superar a dupla da Maserati. Buemi melhorou, foi para o 10º lugar, carro da Mahindra aí passando também. Final de sessão e realmente vai dando dobradinha da equipe Maserati, JP Nascimento. A única coisa que mudou foi a ascensão do Maximilian Ginter no final para fechar este primeiro treino livre do fim de semana como o mais rápido, seguido do Mortara. Já está se desenhando uma mudança na ordem de forças desde o treino livre. Essa rodada de Jakarta promete. É, o Maximilian Ginter já tinha, inclusive, liderado, né, recentemente a sessão, uma sessão em Mônaco e uma sessão em Berlim também, e volta a terminar no topo da tabela em um dos treinos livres, agora em Jakarta. Agora, Jefferson, vale a gente destacar que na última corrida em Mônaco, o vencedor, né, o Nick Cassidy, terminou em 21º nos dois treinos livres do fim de semana. Né, sofreu com problemas de confiabilidade, sofreu com problema no software do carro, mas conseguiu acertar tudo a tempo, né, de ter um excelente resultado, que foi a vitória na corrida. Então vamos ver aí como, né, que esse começo com o pé direito da Maserati vai se pagar ao longo do fim de semana, porque um dado curioso, inclusive, dessa temporada é que nenhum piloto que tenha liderado treinos livres conseguiu fazer a pole ou vencer no mesmo fim de semana. Então ainda vão buscar aí o fim dessa escrita. You said I had 2 laps. I was pushing now. What? I've done no cooldown. E aí o Cassidy... o Cassidy tem bastante irritado ali, né? Ele não tá muito feliz, né? É, bastante incomodado, né? Disse que a Envision avisou a ele que ele tinha 2 voltas e que ele tava forçando. Ele disse que ele tava acelerando na hora ali de parar pra... Yeah, there's a P9, 7 tenths off. But as I said, less than a chance. Sector 1 and 3, and... A DSP passando aí pro Verne, que ele terminou em 9º ali, a 0,7 da liderança, mas o Cassidy bastante irritado ali com a Envision pelo rádio. Ele parece que ele tava acelerando no momento em que percebeu que os carros estavam parados ali na linha de chegada para treinar a largada. Então um momento bastante curioso aí, de bastante incômodo, né, do Cassidy com a Envision. JP, olha, isso aí é fruto daquilo que a gente estava falando. É um novo engenheiro que está tratando diretamente com o Cassidy. O Robert Settler, que era o engenheiro dele até agora no campeonato, foi trabalhar na Fórmula 1, na Aston Martin. Isso já estava definido desde o fim do ano passado. Ele foi ser gerente de programação, trabalhar com softwares na Aston Martin. E o novo engenheiro é o Ramiro Garcia, ex-engenheiro da Toyota, no WEC, enfim. Então, pela primeira vez, tá no ouvido do Cassidy num treino livre. Vai demorar um tempinho para essa dupla se ajustar. Aí os resultados da sessão, com a liderança do Maximilian Ginter, seguido de Eduardo Mortari, Stoffel Vandoorne, Mitch Evans, Pascal Wehrlein, Jake Dennis, Sam Bird, Antônio Félix da Costa, Jean-Éric Vergne e Sébastien Buemi foram os 10 melhores desta primeira sessão do fim de semana no EPRI de Jakarta. Depois, virando a página, vamos ver aí os brasileiros. 12º lugar para o Sérgio Sete Câmara, muito perto do seu companheiro de equipe, Dan Ticton. E 20º lugar para o Lucas de Grassi, também perto do seu novo companheiro de equipe, que é o Roberto Merri. É uma sessão mais, até um pouco mais promissora aí para o Sérgio Sete Câmara, meu caro Marum. Mas a Mahindra, pelo jeito, troca piloto, troca não sei o quê e continua lá na rabeira. Eu falei isso na última etapa. A Mahindra é uma equipe que tem se recusado a evoluir. E mais uma vez ela começa o fim de semana mostrando que não evoluiu. Ainda tem muita dificuldade e não consegue encontrar resposta para as dificuldades crônicas que mostra desde o começo do campeonato. A gente falava do Nick Cassidy, o JP destacava. Nick Cassidy, lá atrás, em Mônaco, na última etapa que ele acabou ganhando,
E mais uma vez não começa de forma muito promissora. 17º lugar, mas um piloto que tem demonstrado muita capacidade de reação. Os resultados não têm sido um termômetro muito fidedigno da real capacidade do Nick Cassidy, que está inspirado nesta temporada. Nick Cassidy que assumiu a liderança do campeonato, né, Jefferson? Depois de muito ameaçar, depois de somar aí uma sequência de resultados muito fortes, Nick Cassidy foi a 5 pódios nas últimas 6 corridas, venceu as últimas 2, é líder da Fórmula E pela primeira vez na carreira e tá, sim, é um postulante fortíssimo, tá aí, inclusive, a gente falando dele, é um postulante fortíssimo ao título, principalmente porque tem um conjunto, além do nível que ele tem botado na pista, ele tem um conjunto na mão que é muito forte, esse conjunto da Jaguar, consegue se adaptar a diferentes situações, muito ao contrário do que a Porsche fez, por exemplo, quando começou o campeonato dominando a temporada e depois deixou o nível cair. A Jaguar fez o contrário, né? Ela foi subindo de rendimento, se encontrou já com o campeonato em andamento e agora é a força dominante da Fórmula E, venceu as últimas 4 corridas com esses 2 neozelandeses, Mitch Evans e Nick Cassidy, e vai ser mais uma vez a força a ser batida em Jakarta. Pedro Henrique Maron, seus destaques dessa primeira sessão do fim de semana. O ponto forte ficou mesmo pela equipe Maserati, enquanto a gente vai vendo aí alguns dos melhores momentos da sessão, ou temos mais nomes aí que saltam aos olhos nesta abertura de trabalhos em Jakarta? A Maserati chama atenção, mas a Maserati tem usado muito treino livre e treinos livres para tirar tempo, né? O Ginter lidera treinos livres pela terceira semana seguida, pelo terceiro fim de semana de corrida seguido, né? Fez isso em Berlim, em Mônaco e agora novamente. O que essa equipe precisa é parar de errar, os pilotos precisam parar de errar na classificação, na corrida, para ir adiante. De rendimento por rendimento, eu acho que não foi um treino muito fidedigno quando a gente compara com o tempo da pole do ano passado, por exemplo, com carros mais lentos. A volta da pole do Verne foi ainda mais baixa, foi em 1.85, o Ginter fez 1.89. Então acho que especialmente no segundo treino livre a gente vai ver esse tempo já dar uma boa caída. Chama atenção, como a gente destacou, a dificuldade da Mahindra, a dificuldade da equipe e do motor Mahindra ainda de se recuperar um pouco mais e o fato da pista ainda estar muito empoeirada. Então tudo isso acho que cria temperatura, a questão da poeira, da areia, isso tudo cria dificuldade para o piloto que está mexendo na pista, andando pela primeira vez no fim de semana. JP Nascimento, seus destaques desta primeira sessão do fim de semana, enquanto a gente vê aí o Sunbird, sessão liderada pela Maserati. O que se destacou, o que mais chamou a atenção para você, JP? Olha, Jefferson, uma coisa que não tem a ver exatamente com os pilotos, mas que me chamou muita atenção, a gente falou isso inclusive no início da transmissão, a Fórmula E está acostumada, claro, a correr em grandes centros urbanos, em pistas sujas, né, que precisam ser limpas ao longo das sessões, mas essa pista da Indonésia, essa pista de Jakarta hoje, me chamou muita atenção pela quantidade de areia, quantidade de poeira levantada, né, os tempos ficaram bem altos, eu acho que isso também tem muito a ver com o fato de estar ainda muito suja a pista, então vamos ver como que esse final de semana evolui, né, como que essas condições de traçado evoluem para que esses tempos baixem significativamente. Acredito que a Fórmula E vai fazer um trabalho aí nessa pista até a próxima sessão, até o TL2, para que esses pilotos tenham mais aderência. Nos encontramos às 10 da noite com o início da programação da primeira das 2 etapas do fim de semana de Jakarta da Fórmula E, e Fórmula E é no Grande Prêmio. Um ótimo dia e até lá!